Olá, segue nossa carga de RF também compacta, tá? Nós vamos lançar ela também com a versão de 100 watts e 150 watts com saída atenuada. Vai ser um conector similar a esse daqui, ó. Tá bom? Em cima dessa carcaça aqui, ó. Vai ficar compacta, né? Ideal para transporte aí na mala, né? Porque é menor. E vai suportar 100 watts ou 150 watts. Vai esquentar um pouco aí, mas vai suportar tranquilamente. Tá bom, gente? Uma ótima troca de calor aqui também nesse bloco de alumínio aqui. Produto de alta qualidade, né? Ó, feito para durar aí, ó. Conector N, ouro industrial, né? Esse dourado aqui, ó. É um ouro industrial. E vai ter um BNC aqui na saída também. E vamos deixar também as configurações, as atenuações da carga lá no final do vídeo, lá. Vai ter uma foto com a curva de resposta da carga, tá bom? É um produto de alta qualidade, né, ó. Bloco de alumínio alotizado preto. Aqui é aço. Um banho de níquel, tá? É isso aí. Muito ideal, né? Compacto, leve. Ideal para transporte aí, para uso no seu instrumento aí, monitor de serviço. Você precisa ter uma saída conhecida de potência, né? Então, você digitar aqui, vai sair até 3 GHz, vai sair aqui atenuado em 30 dB. Na versão de 100 watts, 150 watts. Logo, logo a gente vai deixar o vídeo aqui com a foto da carga aqui. Vamos inserir já a foto da carga com o atenuador. Muito obrigado aí, um abraço aí. E gostou aí, ó? Deixe seu like aí e inscreva-se no nosso canal. Tem sempre produtos de alta qualidade para a linha de RF. Ótimo acabamento. E tem outras versões de cargas também menores, mais compactas, para uso em campo, etc. Um abraço a todos aí, muito obrigado. Valeu aí. Tchau, tchau.